Bem-vindo ao canal Padawan Play, quem fala com vocês é o Padawan. E galera, seguinte, mais um desafio aqui saiu de Fortnite, dessa vez é o de número 30. Olha só, o que diz aqui: acessado ao usar o emoji patrulheiro caveira no ponto mais oeste do mapa. Vamos procurar esse emoji aqui, pera aí, vamos procurar o emoji e já botar aqui na agulha aqui, ó. Eu acho que fica procurando. Eu não sei qual é o patrulheiro caveira, não faço mais ideia. Vamos procurar junto aqui. Esse aqui eu nem procurei antes. Anjo. Ah, emoji é esse aqui, pera aí. Patrulheiro caveira. Emoji. Não. Esse? Não. Solão. Patrulheiro caveira. Será que é? Esquisito. Vamos procurar aqui. É. Não é tão. Patrulheiro caveira, chama. Aí, ó. Então vamos já botar aqui, salvar na lista de preferências. E vamos lá pegar. Então ele fica o seguinte, ó. Só pra gente lembrar. Acessado a usar emoji no ponto mais oeste do mapa. Ponto mais oeste do mapa. Vamos jogar equipe tumulto. Porque a gente sabe que é mais fácil de conseguir coletar se sairmos do lado correto. Vamos lá. Vamos tentar aqui. Quando o ônibus estiver voando, eu volto aqui. Muito bem, muito bem. Ih, saímos do lado certo. Show de bola, ainda bem. Olha, vou mostrar pra vocês onde fica. Lado mais oeste é aqui, ó. Fica no A5. É bem aqui nesse cantão aqui, ó. Então, vamos poder pegar tranquilidade, sem problema. Vamos ficar bem relax pra poder pegar. Não tem problema nenhum. Gostaram desse meu novo background aí? Botei esse novo background aí, show de bola. Não tem espaço na minha casa pra fazer, então vocês já sabem que isso é croma, né? Não tem espaço físico, não tem espaço físico por enquanto. Eu tenho um espaço físico, mais ou menos, eu teria que fazer uma obra gigante aqui pra poder tentar. Não sei se eu consegui também. Bom, voltando aqui à história. Então fica aqui A5. Só pra lembrar. Ponto mais extremo aqui do mapa. Olha ali, tá ele ali. Olha que garoto aqui. Show de bola. Só a gente usar aqui o oeste aqui, show. Vamos usar. Uou! E é isso, liberado aqui. Então, ele é o 30, mas ele tá escrito errado, né? Os caras não consertaram lá, 03, isso não é 30. Isso é 03 de qualquer posição do mapa. 03, ó. São muito loucos, né? Ou é 03 ou é 30. Eu acho que, na verdade, sei lá, cara. Tá, alguma coisa tá errada no Fortnite. Mas vamos pegar aí. Ó, oeste aqui do mapa. E... será que vai pra thumb? Eu queria tirar essa nossa aqui, mas vai pra thumb essa bodega. Show de bola. Se você gostou desse vídeo, não esquece de se inscrever aqui no canal, deixar seu like, me siga no Twitter, Facebook, nas redes sociais. Um abraço, até o próximo vídeo. Valeu, fui!